Fala galera, tudo certo com vocês? Espero que sim. Estamos aqui para mais um vídeo e hoje vamos falar da rival da Hilux, tá? Que é a Fiat Titano, que pode atrasar e chegar ao Brasil apenas em 2024, tá? Mas antes de comentar tudo sobre o motivo, o porquê disso, né? Eu tenho que pedir para vocês deixarem seu like e se inscreverem no canal. Realmente é muito importante aqui pra gente, estamos aí com a meta de trazer vídeos todos os dias aqui bem informativos em relação a automóveis para vocês, então deixem sempre aquela força, tá? Vamos embora! A guardada picape média da Fiat, a Titano, enfrenta possíveis atrasos e pode chegar ao mercado brasileiro até 2024. Originalmente, né, programada para o segundo semestre de 2023, a caminhonete agora aponta um possível lançamento em dezembro, com grandes chances de estrear somente nos primeiros meses de 2024. Segundo fontes aí relacionadas à marca, a Fiat atualmente aí trabalha com uma meta de lançar a Titano em dezembro, embora reconheça que não seja um mês mais propício para tal, tá? A probabilidade é que o lançamento seja adiado para janeiro de 2024, marcando o início aí do ano para a marca. Enquanto uma fonte prefere não comentar, né, sobre os motivos do atraso, outra afirma que está relacionado ao desenvolvimento, com a Fiat buscando ajustes aí para melhor adaptar a picape para o mercado brasileiro. Então sim, não vai ser um copia e cola 100% aí da Peugeot, tá? Tem uns toques aí da Fiat, principalmente para deixar a cara mais do brasileiro, né? Essa situação se assemelha ao Citroën C3, que experimentou adiamentos aí após a fusão da Fiat com o grupo PSA. A Fiat entrou em um projeto em andamento para adaptá-lo, assim como a Peugeot Landtrek, né? Já pronta e vendida em alguns mercados, foi inspirada aí na chinesa da Kaisheng, a F70. A Fiat optou aí por lançá-lo, né? Lançá-la no Brasil com seu nome, trabalhando aí na adaptação necessária para competir aí mais efetivamente com o líder do segmento, como a Toyota Hilux. O calendário movimentado da Stellantis também já contribui para o desafio. Com o lançamento do Fiat Fastback Abarth em outubro e a chegada do C3 Aircross em novembro, a agenda da empresa aí realmente está preenchida, né? Além disso, a recente entrega aí da Ram Rampage aos clientes indica a necessidade de evitar uma disputa entre os modelos, mesmo considerando seus públicos-alvos distintos, né? Ela não briga assim, o conceito dos dois carros não são assim idênticos, mas sim, são picapes, vão ter preços parecidos nas versões de entrada barra topo de linha, então pode sim ter aí uma concorrência interna, tá? A disponibilidade da unidade para abastecer as concessionárias é outro desafio, tá? Já que a Titano será montada no Uruguai, num complexo de Nordex, no formato CKD. Em uma capacidade anual de 25 mil unidades, a fábrica já produz modelos como Peugeot Landtrek, Ford Transit, Peugeot Expert, Citroën Boxer, entre outros, quer dizer, e apenas 25 mil unidades, né? A Fiat Titano será praticamente idêntica à versão aí da Peugeot, com algumas diferenças nos detalhes, né? Como logo, sistema de central multimídia e painel de instrumentos, equipada com motor 2.2 turbo diesel de 180 cavalos a 3.750 rpm e 40,8 kg de torque a 2.000 rpm, o mesmo aí da Ducato, tá? Que ainda vou trazer um vídeo da Ducato 2024 que teve sim algumas mudanças. A picape contará aí com câmbio automático de 6 marchas e tração 4x4 com reduzida. O teaser divulgados antecipam, né, recursos como câmera 360 graus, central multimídia de 10 polegadas e ar-condicionado digital, entre outros, beleza? Enfim, galera, muito obrigado por ter assistido até aqui, deixe aquele like, se inscrevam no canal, valeu, falou e até mais.